quero chamar o profeta de fogo. E o profeta já apareceu, mandaram chamar o anjo de fogo. Ele é de fogo, ele é de Deus, mandaram chamar o profeta de fogo. E o profeta já apareceu, mandaram chamar o anjo de fogo. Ele é de fogo, ele é de Deus, sai da frente, Satanás. Jesus pisa na sua cabeça, sai da frente, Satanás. Jesus pisa na sua cabeça, ele é de fogo, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de fogo, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de Deus, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de fogo, ele é de fogo, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de fogo. Ele é de fogo, ele é de fogo, ele é de Deus. Eu sou filho do profeta, eu vim aqui pra te avisar. Mistério é de fogo, é do trono de Jeová. Sou filho do profeta, eu vim aqui pra te avisar. Mistério é de fogo, do trono de Jeová. Quem tá no manto, quem tá no mistério, vai ser revelado o pecado de adultério. Quem tá no manto, quem tá no mistério, vai ser revelado o pecado de adultério. Eu sou filho do profeta, eu vim aqui pra te falar. O mistério é de fogo, é do trono de Jeová. Sou filho do profeta, eu vim aqui pra te avisar. Mistério é de fogo, do trono de Jeová. Quem tá no manto, quem tá no mistério, vai ser revelado o pecado de adultério. Quem tá no manto, quem tá no mistério, vai ser revelado o pecado de adultério. Vaso de Deus, se liga na unção, se liga no mistério, recebe aí, irmão. Agora é Jeová, ele vai te tocar. Receba autoridade aqui nesse lugar. Receba poder, receba autoridade, receba poder, é poder de verdade. Receba poder, receba autoridade. Eita, vaso, dá uma rajada de glória pra Jeová.